Olá, bom dia! Tudo bem? Vocês viram? Que borboleta linda que passou voando por aqui! Olha, borboleta colorida! Que linda! O nosso estudo de hoje, a nossa atividade, será sobre borboletas. Vou mostrar para você uma obra de arte linda. Você vai pegar o seu livro, o livro do mascote azul, tá? Brincadeiras das Artes, na página 24. Olha aqui, página 24. Essa é uma obra de arte. Olha aqui. De uma artista chamada Bertie Morisot, tá? É a Bertie Morisot e nós analisaremos essa obra de arte. Então, o que você vê aqui nessa obra de arte? O que você vê aqui? O que que a artista retratou aqui nessa obra? Tem pessoas aqui? Há pessoas nessa obra de arte? Crianças. Quantas crianças tem aqui? E pessoas adultas? Tem quantas? Que lugar é esse? Qual é esse ambiente aqui? Como elas estão vestidas? Olha o que tem na cabeça dela. Chapéu, não é? Olha aqui. E você costuma usar chapéu também? O que essas pessoas estão fazendo? Olha bem aí para a sua obra de arte aí no seu livro, né? A obra de arte que está no seu livro. Olha bem de perto. O que eles estão fazendo? O que você acha? Parece que eles estão passeando, não é? E você? Você costuma passear também com seus familiares? Para onde vocês costumam ir? Então aqui, ó, dá para fazermos várias perguntas, né? Olha as cores que a artista usou para fazer essa obra de arte, né? Essa pintura. Agora, você sabe que esta artista fez uma pintura e colocou o nome dessa pintura de Caça de Borboletas? Por que será que ela colocou o nome dessa obra de arte de Caça de Borboletas? O que você acha? Ah, porque certamente eles estão procurando borboletas, não é? Olha, procurando borboletas, né? Se você fosse pintar uma borboleta aqui nessa obra, onde você pintaria? Vai lá, faça uma borboleta em algum lugar aqui que você gostaria que tivesse uma borboleta. Depois que você analisar essa obra, tá? Quem estiver fazendo a tarefinha com você, fará, tá? Alguns questionamentos que a professora vai colocar lá no roteiro de aula. Tá bom? E você vai responder essas questões sobre essa obra, tá? Depois que você analisar essa obra, você vai virar a página. E tem aqui, olha, um jardim. Nesse jardim, você vai desenhar várias borboletas, tá? Pode usar o material que você quiser: tinta, lápis de cor, canetinha, giz de cera. Tá? Vai encher esse jardim com borboletas coloridas, tá bom? E completando essa atividade, você fará borboletas de papel. Vou ensinar você agora como você fará essas borboletas, tá? Então você vai usar uma folha, tá? De papel,
vai usar o molde lá do material de apoio que você vai destacar, tá? O molde da borboleta. Vai usar, tá? Um lápis. E depois uma tesoura para recortar. Você vai colocar o molde, tá? Aqui em cima do papel. Vai posicionar a sua mão e vai passar o lápis ao redor da borboleta, tá? Você vai passar o molde, segurar o molde e passar o lápis ao redor do molde da borboleta. E ficará assim, tá? Você vai desenhar a borboleta e depois que você desenhar, você vai recortar a borboleta, tá? Vai recortar. A sua borboleta ficará assim. Você pode colorir a sua borboleta, tá? Da cor que você quiser, tá? Pra ficar todas coloridas. Você vai fazer várias borboletas com o seu molde, tá? Depois você vai colocar, dobrar a borboleta ao meio, tá? Pra ela ficar com as asinhas para cima. E vai soprar, tá? Vai colocar várias vezes assim, vai soprar pra ela alçar voo. Depois você pegará uma folha de papel, tá? Outra folha. Fará um desenho, o que você quiser desenhar. E vai colar as suas borboletas neste papel. Vamos lá então? Bom trabalho! Que legal foi essa tarefa de hoje. A vida fica muito mais bela, colorida, né? E com as borboletas, com os bichinhos da natureza. Então cuide bem, preserve, tá? Os bichinhos, como eu sei que você já faz. Então, tchau, tchau. Até a próxima aula.